Bem-vindo ao canal Padawan Play, quem fala com vocês é o Padawan. E galera, essa notícia aqui vai ser só uma notícia nesse vídeo sobre Fortnite. É o seguinte, hein? Esse final de semana aconteceu em Nova York o campeonato de Fortnite e reuniu os 100 melhores jogadores do mundo. Para definir quem iria para esse campeonato mundial, foram feitas seleções, pré-seleções online, né? Tinha uma opção lá no Fortnite para você poder jogar. E os melhores jogadores foram para Nova York com tudo pago. E quem foi ganhou pelo menos, para começar a nossa conversa, $50 mil. Isso é show. Os brasileiros não ficaram tão bem assim, mas ficaram entre os 50 melhores ali. Sendo que o melhor deles foi a posição, foi o Leléu, que terminou o primeiro em 12º lugar. Uma boa posição para o brasileiro. Mas a grande notícia é o vencedor. O vencedor, com apenas 16 anos, cara, 16 anos, foi um player chamado Buga. E ele levou, no modo solo, simplesmente $3 milhões. Essa foi a premiação. $3 milhões. O cara embolsou mais ou menos R$11 milhões jogando videogame. Que beleza, né? Isso é o capitalismo, né? Isso é o capitalismo. E ele venceu. E é o seguinte, esse menino... Menino, 16 anos, é um menino ainda. Esse... o Buga, ele terminou com um total de 59 pontos. Uma diferença de 26 pontos em relação ao segundo colocado. É nessa hora que a gente vê quem joga mesmo, né? Porque você jogar ali no Fortnite, você cai com um monte de gente que você não sabe se joga bem. Eu, por exemplo, toda vez que eu jogo, eu sou um alvo fácil, porque eu não sou tão bom. Então o cara fala, pô, matei mais um. Mas matar mais um, ruim igual a mim, é uma coisa. Matar, vencer, derrotar um cara pro player é outra parada, é muito difícil. Eu vi um comentário do Pai Também Joga. Eu acompanhava, agora não tô acompanhando muito mais não, mas eu gosto muito de quem joga muito bem, né? Eu gosto muito de pra player, ver, eu gosto de ficar assistindo. Mas eu assisto mais em inglês pra poder treinar o inglês. Eu vou até começar a acompanhar o Buga agora pra treinar meu inglês. Então é o seguinte, eu vi o Pai Também Joga falando, dizendo que foi muito brabo, que foi muito difícil. Olha que o Pai Também Joga, cara, joga muito bem. O cara joga muito bem, tem umas sacadas, uma visão de jogo muito boa. E ele falou que foi muito difícil. Cara, e ele é muito bom. Mas tivemos outros players aqui que nem se classificaram, né? Que são muito bons também no Brasil. Eu não entendi muito bem como funciona essa questão do ranqueamento, mas, por exemplo, não sei porque o Patife não entrou, ele joga bem. O Alan joga bem. É porque jogar bem e você jogar a nível profissional são duas coisas muito diferentes. A classificação é muito difícil. Por que que o Fal? O Fal joga muito bem, mas talvez ele não jogue tão bem a ponto de se classificar para o Mundial, entendeu? Então, assim... então eu não sei como é que foi essa questão do modo solo, modo dupla, modo equipe, eu não sei como é que foi essa questão também, tem que dar uma lida melhor nisso daí pra entender. Mas o impressionante é que o garoto de 16 anos, Buga, venceu levando $3 milhões. E aí, vale a pena você treinar, jogar videogame? Vale a pena viver de videogame? Eu tô tentando, não é muito simples não, mas eu tento desde os meus 14 anos, é porque na minha época não tinha tanta coisa assim, mas eu voltei a tentar aqui, tô trazendo notícias pra vocês, trazendo umas gameplays também, vou tentar virar pro player em Fortnite, que eu gosto muito. Mas o negócio é a construção, cara, a construção do Fortnite, eu sou muito ruim e eu gosto de jogar no PS4, então não sei se vou virar pro player. Vamos ver. Bom, se você gostou desse vídeo, foi uma notícia aqui do final de semana, se você gostou, se inscreva aqui no canal, me siga nas redes sociais, tamo junto, até o próximo vídeo, um abraço. Se inscreva, cara. Quero chegar a 5 mil inscritos ainda em 2050. Valeu. Um abraço. Até o próximo vídeo. Fui.